já tá ao vivo. Aí eu corri lá, entrei na live. Ah, e eu tava tentando convidar, mas aí eu vi que só podia convidar quem pessoa tá na conversa, né? Eu tava desesperada já. Pois é. Tem muitas perguntas aqui. Muitas. Tentar responder todas, né? Vamos lá. A primeira que teve essa pergunta, assim, foi muito frequente. Eu até nem esperava isso. Foi sobre o que é crudivorismo. Muitas pessoas não sabem o que é. É, assim, primeiro, né, vamos partir do conceito, né, para as pessoas poderem entender, né, até as outras perguntas, né, as respostas às outras perguntas. Então, gente, dentro do veganismo tem subdivisões, né, que se trata do crudivorismo, frugivorismo, e assim, é praticamente a mesma coisa, tá? Mas tem algumas diferenças. A premissa é a alimentação é só de frutas, vegetais, legumes, tubérculos, não, assim, tubérculos, mas sem tanto amido, como a batata ou mandioca, mas é permitido leguminosas, leguminosas não, tubérculos como beterraba, que tem pouco amido, tá? E é possível comer cru. Uma batata você não pode comer crua, a não ser que seja a batata e a acum, né? Mas a batata inglesa, a batata doce, a mandioca não pode ser consumida crua, então não entra no crudivorismo. E entre as oleaginosas, né? As nozes e as leguminosas também. E tudo cru. No frugivorismo a mesma coisa. Só que no frugivorismo se consome um pouco mais de frutas e no crudivorismo se consome assim. A base também são frutas, mas se permite um consumo maior de vegetais, principalmente leguminosas, né? E entra também os germinados, fermentados, né? Os desidratados. E tem a alimentação viva também, que fica meio termo também entre os dois, né? E a minha alimentação eu posso definir como sendo frugívora, crudívora, viva. Porque, assim, eu não sigo só uma, né? Porque às vezes eu como mais frutas, às vezes eu consumo mais leguminosas, às vezes eu consumo mais fermentados, né? Então, assim, eu procuro não me rotular muito. Aqui no meu perfil tem crudívora, frugívora, mas essa é a mistura, né? A mistura dos três. Então, assim, é o consumo de frutas, legumes, leguminosas, oleaginosas, tudo cru, sem nenhum, e também não entra açúcar, nem sal, nem industrializados, etc. Vê só, essa questão que tu falou agora do amido, por que não pode? É por causa da digestão? Eu nem sabia. É, porque assim, a gente não tem a enzima que digere o amido, né? A gente tem a amilase salivar, né? Mas é muito difícil do seu estômago digerir alimentos, até porque ele é duro, né? Muito duro. Não tem. É até quase impossível mastigar, por exemplo, uma mandioca crua. Assim, na alimentação viva, eu participei de um retiro de alimentação viva que pegava a mandioca, né? Colocava no sol e depois batia e fazia a farinha, né? Mas não passava por nenhum aquecimento. Então, você pode até entrar, né? Na alimentação crudívora, frugívora, mas não pode ter aquecimento, né? Pode ser preparado de outras formas. Fermentado também, eu nunca tentei, mas é possível fermentar, eu acho, né? Já que pode, que eu fermento beterraba, eu fermento outros tubérculos, eu acho que também pode ser consumido por meio dessas transformações. Mas ele cru mesmo, se você for comer uma mandioca assim, sem ter passado nem formato de farinha, eu acho que é muito difícil para o seu organismo de estar digerindo. Certo, vamos lá. Outra pergunta: por que você decidiu ser crudívora? Assim, eu sempre quis ser vegetariana, né? Mas meus pais nunca deixavam, porque assim, eu sempre fui magrinha e eles achavam que eu ia emagrecer mais com essa alimentação e tal. Eu também não tinha tanto conhecimento, né? E eu acreditava, né? Mas eu achava legal. E daí, quando eu fiz 18 anos, eu virei vegana, né? Mas daí eu só passei 6 meses vegana porque eu queria uma coisa a mais, eu queria uma coisa a mais na minha saúde, eu queria me curar da minha acne,
Queria me curar dos meus ovários policísticos, que eu cheguei a tomar anticoncepcional 6 meses, mas me fazia muito mal, muito mal. E eu queria outra solução, não queria mais depender de remédio, queria me livrar também da rinite. Então, eu pesquisando, né, eu nem sabia que existia, eu me deparei com o perfil da Freely. Ela é. Assim, ela tem períodos que fica totalmente frouge, tem outros que ela fica raw till 4. Que ela consome frutas, vegetais, tudo cru durante o dia e à noite vegetais cozidos no vapor, mas é plant-based, ela é plant-based. E eu vi que ela consumiu umas 40, 50 bananas por dia. Eu fiquei assim, no começo eu fiquei assustada, mas eu fui pesquisar, né? Porque tem gente que tem muito preconceito, para ali, acha que é loucura e pronto, não vai se aprofundar, não vai procurar o fundamento científico, né? E eu fui. E foi logo quando eu entrei na faculdade de nutrição. Então, eu queria aliar os meus conhecimentos da faculdade com um conhecimento por fora. Então, eu me deparei com o perfil do Eduardo Coraça, que ele é minha inspiração, eu me baseio totalmente nele. E eu fui olhar os vídeos dele, comprei o livro dele. Então, eu me apaixonei por aquilo e ao mesmo tempo eu estava testando em mim, né? E eu vi que a minha saúde melhorou muito, a minha acne sumiu, sumiu mesmo. Eu não tive mais rinite, gripe também sumiu, eu não tenho gripe faz 6 anos, praticamente 6 anos, mesmo tempo da dieta crua. E assim, foi pela saúde mesmo. A questão do planeta, dos animais, eu fui vendo depois o impacto que aquilo, que a alimentação onívora tinha, né? Eu sabia que os animais sofriam, mas quando eu fui ver mesmo a verdade, ver documentários, ver o impacto que aquilo causa no planeta, então, não, eu quero isso para minha vida. É isso. Então, até hoje, eu nunca pensei em desistir, porque assim, eu pesquisei, eu fui. Ver o que aquilo fazia com a minha saúde, com o planeta, com os animais. Então, eu, assim, nunca tive motivo para desistir. Assim, até por motivos sociais também, eu sempre procurei me adaptar e tal. E até hoje eu tô no frugivorismo firme. E foi, assim, a minha motivação maior tá sendo os benefícios da minha saúde. Ah, que ótimo. Olha, mandaram no chat. Deixa eu ver uma pergunta que eu até achei interessante. Se não daria esteatose hepática consumir tantas bananas? Não, gente, não. Assim, as pessoas têm essa dúvida, né? Até a questão da. Também falam da frutose, falam e tal. Assim, gente, frutas contêm frutose, lógico. Mas a frutose das frutas, ela é metabolizada diferente da frutose sintética, porque. Todo industrializado, gente, até esses industrializados de saudáveis, como barra de cereal, essas coisas, contém a frutose sintética. E a frutose sintética é totalmente diferente da frutose da fruta. Primeiro, a gente vai partir aqui do índice glicêmico e da carga glicêmica. As frutas, elas contêm um índice glicêmico, assim, não elevado, mas meio termo, né, ali, e. As pessoas já pensam que não pode consumir, diabético não pode consumir por causa do índice glicêmico e tal. Mas tem um fator chamado também carga glicêmica, que é como aquilo vai chegar no seu sangue. Assim, deixa eu explicar aqui de uma forma mais que vocês possam entender. A carga glicêmica é o impacto aquilo que vai ter na glicemia, tá? As frutas, por conterem grande quantidade de água, de fibras, elas demoram um pouquinho a ter esse pico glicêmico. O seu pico glicêmico não vai elevar tanto como se você consumir um pão, uma tapioca, um industrializado, porque a gente sabe que industrializado, gente, praticamente quase todo industrializado, principalmente esses shakes, emagrecedores. Essas barras cereais, essas guloseimas saudáveis, né? Que o pessoal acha que é saudável, tem maltodextrina. A maltodextrina, ela eleva o seu índice glicêmico mais do que a glicose, mais do que a sacarose, que é o açúcar branco, né? Ele eleva em 130
O açúcar branco eleva em 100. Por exemplo, uma banana, ela tem um índice glicêmico de 70 por aí. Só que o índice, a carga glicêmica dela é 30. Entendeu? 30, 35 por aí. Então, e o nosso, a nossa fisiologia, gente, foi feita para digerir fruta, para a gente viver primariamente de frutas. Eu recomendo a vocês lerem o livro 80, 10, 10, tá? O livro Saúde Frugal também, do Eduardo Coraça, tem, porque ele se baseia também nesse livro do 80, 10, 10, que ele fala lá sobre, principalmente da questão também da nossa anatomia comparada, tá? Com os primatas antropóides, que são os nossos ancestrais mais, que se assemelham mais à nossa anatomia. E lá ele mostra que a nossa anatomia é totalmente adaptada a consumir grandes quantidades de frutas, tá? Então, não tenha medo de steatose hepática, porque antes do crudivorismo, eu tive, não tão grave, né? Mas eu tava com um pouco de gordura no fígado. Eu achei até estranho, porque eu sempre fui magra, eu nunca pesei mais do que, sei lá, 45 quilos na minha vida. E tava lá, porque eu consumia muito industrializado, muita besteira. E com crudivorismo, gente, eu como, assim, numa refeição, sem brincadeira, eu como umas quase 40 bananas pequenas e umas 30 bananas grandes. Até o pessoal aqui de casa, eles não ainda se acostumaram, eles ficam bestas do tanto que eu como. E eu sempre faço meus exames e a gordura, a minha esteatose leve sumiu, tá? A minha gordura no fígado sumiu, assim como as outras coisas. Então, não causa, tá? Como fruta sem medo. Então, pessoal, como tu falou, a gente pode considerar que quando a gente vira frugívoro, aumenta a produção de enzimas que vão digerir essas grandes quantidades de alimentos, não é? Pode considerar isso? Assim, eu não vi ainda um artigo, uma fonte científica falando sobre o aumento dessas enzimas, né? Mas a gente tem as enzimas já pré-destinadas mesmo à digestão de frutas. Tanto é que o alto consumo de carne leva a gastrite. As pessoas acham que é fruta cítrica que leva a gastrite. É justamente o contrário, gente. Proteína animal, quanto mais proteína animal você colocar no seu estômago, mais a HCL ele vai estar secretando. E isso acaba desgastando as paredes do estômago, levando a úlcera, levando a gastrite, entendeu? Então, as nossas enzimas, elas têm uma quantidade certa para digerir grandes quantidades de fruta. Você pode estar consumindo fruta sem medo, que a sua fisiologia foi feita para isso, tá? Quem tem gastrite, não fiquem com receio. Ah, mas quando eu como, sei lá, laranja, eu sinto queimação. Claro, gente. Por exemplo, se você tiver uma ferida e colocar limão em cima, vai arder. Mas aquela ferida foi causada pelo limão? Não foi. Entendeu? Então, as pessoas, elas precisam parar de ter medo de fruta. Porque as pessoas acham mil coisas. Ah, mas se comer tal fruta vai aumentar a minha inflamação. Não sei o que. Aqui no Nordeste, principalmente no Ceará, a gente tem um costume de dizer: ah, tal fruta é reimosa. É reimoso. Gente, mas assim, ah, porque quando eu como me sinto mal e tal. Não, gente. Você pode comer a fruta e lhe fazer mal. Você pode comer. Porque assim, a pessoa come uma feijoada, aí come uma fruta de sobremesa. Aí se sente mal. Aí não foi porque eu comi tal coisa. E não foi, gente. O que lhe causou mal foi aquele tanto de bacon que tava dentro da feijoada. Então as pessoas costumam colocar muita culpa nas frutas e as coitadas não são culpadas de nada. Então, gente, vamos perder o medo de fruta. Pois é, a natureza é tão preciosa, trouxe essas coisas que, menino, fruta para mim é sobremesa. Eu acho um doce maravilhoso. E ainda tem gente que acredita Maravilha. que fruta faz mal. O reino vegetal não faz mal, pelo amor de Deus. Não faz, gente. Ó, aqui no chat, comer manga à noite morre, comer banana engorda, comer jaca na dieta. Olha cada coisa que você viu sobre as frutas. Gente, É cada... se comer banana engordar, seu cara é obesa. E se jaca desse diarreia, gente, pelo amor de Deus, eu tinha emagrecido uns 20 quilos quando tava no tempo de jaca, porque eu comi jaca, não foi brincadeira. É cada E se coisa. comer manga à noite morre. Então, gente, aqui tá só o espírito, porque eu como manga, eu só, assim, as minhas maiores refeições é tudo à noite, e
E eu como de 20, 25 mangas, tudo uma chibatada só. Então, eu sou a prova de que isso é mentira. Pois é. Ó, outra pergunta aqui, ó. Como faz com a vitamina B12? Inclusive, essa foi uma das perguntas da lista. Então, gente, eu tenho até um vídeo, tá, falando sobre a B12. Assim, primeiro, vamos começar que B12 não é só preocupação de vegano, nem crudívoro, nem vegetariano. A B12, ela é uma preocupação de todo ser humano. Eu tô fazendo meu TCC sobre, sabe? E eu vi várias pesquisas, mostrando que a deficiência de B12 é meio a meio, tanto de onívoro quanto vegetariano, vegano, crudívoro. Por quê? Primeiro, a gente tem fatores a considerar. Primeiro fator é o solo. A B12 é produzida pelas bactérias do solo, a gente sabe. Então, o solo ele está muito empobrecido por causa dos agrotóxicos. Primeiros agrotóxicos, poluição também mata as bactérias boas do solo. E aí isso leva a gente a ter uma maior limpeza na hora de consumir e tal. Quando o produtor vai lá, limpa quando ele vai distribuir para os meios de para os supermercados e tal. Nos supermercados, eles também limpam. Quando chega na nossa casa, a gente também limpa, então tem zero, zero solo ali, zero vitamina B12. Os nossos ancestrais, não. Eles comiam direto da terra. E a terra era rica, não tinha poluição, não tinha agrotóxicos. Então o primeiro que não existia suplemento, né? Nos tempos das cavernas. Então, o ser humano não tinha nenhum problema com a B12. Outro fator a ser considerado. Os animais, eles são. Já foi mostrado vários estudos e tal, que os animais são suplementados com a B12. Então, até os animais, eles não têm mais assim, tá com deficiência, come carne. Então, vai ter a B12 ali, mas não é natural. Vai ser a B12 sintética que foi colocada no animal. Outro fator a ser considerado, mesmo que o animal coma um solo que contém a B12. Você vai consumir o animal. Seu intestino tá lá, não tá funcionando direito. As enzimas que digerem lá não tá funcionando direito. Não vai ter o fator extrínseco, que esse fator extrínseco do estômago vai se ligar a B12 para ela ser absorvida lá no seu intestino. Digamos que o seu estômago tá funcionando normal, tá? Ele chega lá no intestino. Seu intestino está totalmente desregulado, a sua microbiota totalmente desregulada por causa de antibióticos, de alimentação errada, de N fatores, não vai ser absorvida, vai levar à deficiência. Então, não é só a preocupação de vegetarianos e veganos, é uma preocupação de todo mundo. Então, eu suplemento a B12 depois de 5 anos de CRUD, faz mais ou menos um ano que eu suplemento. E eu suplemento na forma injetável, porque eu não gosto de ficar tomando cápsula nem comprimido, porque, primeiro, vai direto pro fígado, sabe? Eu não quero. E alguns têm coisa de origem animal, né? E Feita a partir de compostos de origem animal. Alguns são sintéticos, feitos em laboratório, mas outros têm origem animal. Então, optei por a injetável mesmo. Então, gente, já que eu não. Primeiro, assim, eu não posso estar passando aqui para vocês suplementarem, né? Porque eu não estou com meu diploma. E nem se eu tivesse, eu poderia estar, porque teria que ser em consulta e tal. E, então, eu recomendo a. Quem tá assim, quem é vegano, quem quiser virar vegano, ou até mesmo onívoro, fazer a dosagem, tá? Do laboratório, fazer os exames, né, para saber como tá a B12 e o ácido metilmalônico, tá? Para você ver os níveis e procurar nutricionista, tá, gente? Procurem nutricionista, porque só ele vai saber
dosar, tá? E se for muito, o nutricionista ele pode prescrever a B12, mas somente até determinada dose, tá? Se passar de determinada dosagem, que eu não tô me recordando, tem que ser o médico, tá? Então, se tiver muito grave mesmo, e o nutricionista ver que ele não pode passar a dosagem, ele vai te encaminhar para o médico, tá? Então, a B12 aqui é preocupação de todo mundo. Pois é. Olha, antes de fazer a próxima pergunta, quem tá aí online na live, dá o coraçãozinho aí para a live ser propagada para mais pessoas. É importante. E vamos lá para outra pergunta. Como saber a quantidade de comida para nutrir o nosso corpo da forma correta no frugivorismo? Então, é como eu acabei de falar, procura um nutricionista. Mas procure assim, um nutricionista que tenha pelo menos um pouco de conhecimento na área vegana, tá? Porque assim, já chegou muitas pessoas no inbox, muitas, disseram que foram no nutricionista e o nutricionista riu da cara delas quando disseram que queriam uma dieta crudívora. Então, gente, assim, a culpa é do sistema, tá? Porque eu tô na faculdade de nutrição, eu sei como é o sistema lá dentro, tá? E a gente não é educado, nem uma alimentação vegetariana, quanto mais crudívora. Então, você tem que pesquisar, pesquise, profissionais, os profissionais mais, assim, próximos de você. Eu dou mentoria, tá? Não posso estar passando, assim, uma dieta mesmo, assim. Mas eu dou mentoria, eu falo, sugiro as melhores substituições e tal, mas para saber as quantidades certas mesmo para o seu déficit calórico e tal, procuro um nutricionista, tá? É o mais próximo da sua cidade, que ele vai saber te orientar direitinho, tá? Bom, então já que não temos muitos nutricionistas especializados nessa área, para quem tiver interesse em ser crudívoro, eu acho que vale a pena tentar mentoria com você para dar uma ajuda. Eu acho que ter um norte é importante. Então, quem tiver interesse, entra lá em contato com ela depois. E aí já tem essa ajuda das substituições. E aí, vamos lá. Outra pergunta: você sente falta de algum alimento cozido? Menina, eu acho que eu sentiria. Assim, eu não sinto falta de tá, meu Deus, que vontade de comer aquilo, porque eu soube. Até pouco tempo atrás eu sentia, assim, saudade, não vontade, aquela vontade louca de comer, mas eu sentia saudade de feijão. Gente, o sabor do feijão cozido é, assim, Menina, eu ia falar isso inigualável, cara. agora. Eu ia falar, eu sentia falta. Feijão é muito bom. Feijão é muito gostoso. Gente, assim, quando eu virei vegana, uns 6 meses que eu passei vegana, gente, eu juro pra vocês, eu fazia. Sabe, panela de pressão, né? Essas panelas de pressão, eu fazia para mais da metade feijão. E eu comia com umas 10 bananas. Feijão com banana é vida. E eu comia muito, muito, muito. E assim, foi muito difícil para mim tirar o feijão. Foi a única comida, assim, que, meu Deus, como é que eu vou sobreviver sem feijão, sem o sabor do feijão? E daí eu descobri as leguminosas, germinadas, comprei o desidratador, daí eu faço um hambúrguer. Né? E o sabor do hambúrguer das leguminosas desidratadas se igualaram, por incrível que pareça, ao sabor do feijão cozido. Então, hoje eu não sinto saudade mais. Mas assim, no começo, gente, foi sofrimento. Foi sofrimento porque eu amava feijão. Então, foi a única comida assim que eu fiquei com saudade. Eu iria sofrer. Vamos lá, outra pergunta. É possível viver somente de frutas, vegetais, nozes também? Eu acho que você já respondeu essa, né? Que é possível. Gente, assim, porque a gente tem documentados aí. Assim, gente, nós sempre vivemos só com isso, então é possível sim. E tem aí o Eduardo Corazza, que ele é frugívoro há 13 anos, tem o Dr. Douglas Graham, que ele é há mais de 30 anos, tem o Aris Latam, que se eu não me engano, ele tá passando aí dos 40 anos, 50 anos frugívoro. Então, gente, e a nossa alimentação é para ser desse jeito. Então. É possível sobreviver, não só sobreviver, como viver com qualidade, né? Eu acho que veganismo tá aqui, crudivorismo tá aqui. Eu ainda chego lá, mas é um processo. Mas eu ainda chego aqui. Todo um processo. Cada um tem o seu período de adaptação. Se no meu caso foi fácil, mas para outra pessoa pode ser difícil. Então a gente não pode julgar o tempo de transição das pessoas, né?
Pois é, eu acho que no meu caso seria difícil, porque eu amo a comida quente, assim, um caldo quente. Meu Deus, eu amo. Comida pegando quente. Mas aqui no Crudivores tem aquelas comidas amornadas, né? Você pode tá amornar, você pega a comida, tá? Coloca no forno normal e você colocar a mão na panela, assim. Aí quando você perceber que tá quase assim queimando mesmo a sua mão, você apaga e fica ali morninha. E é assim, é um comfort food, né? Assim, também às vezes as pessoas sentem uma saudade de comidinha quente, principalmente quem mora em estados frios, países frios, tem essa dica de colocar a mão na panela. Já gostei, eu não sabia disso, eu preciso ler mais. Já gostei disso. Vamos aderir, chegar aqui. Outra pergunta, e as proteínas? Você falou que consome leguminosas, então eu acho que isso Então, gente, supre, né? então, questão de proteína, não fiquem com medo, porque a deficiência que você vai ter menos é de proteína. Porque assim, na alimentação onívora, as pessoas já consomem uma quantidade de proteína exacerbada. E já tem estudo, meio científico, acadêmico, milhares de estudos, comprovando que excesso de proteína causa inúmeros problemas, principalmente câncer de estômago, tá? Então, na alimentação onívora, para você ter uma ideia, a quantidade ideal de proteínas numa dieta onívora é um pedaço de carne de 80 gramas, de 100 gramas. 80, 100 gramas, é desse tamanho aqui. Se você consumir mais do que isso, você já está exacerbando a sua proteína diária. Entendeu? E, quando a gente vai montar dieta na faculdade, é um pesadelo. Um pesadelo. Porque se você colocar um ovo no café da manhã e um pedaço de bife no almoço, já extrapolou ali a quantidade de proteína que o ser humano, assim, da recomendação da OMS. Então, as frutas. Isso só comprova que o ser humano não foi feito para comer carne nem derivados de origem animal. Nas frutas, nos vegetais, nas oleaginosas, nas nozes, já tem a quantidade de proteínas para você comer ali. Por exemplo, você come muita quantidade. Ah, fruta tem muito pouca proteína. Tem, mas você vai consumir muito mais fruta do que um onívoro. Você vai consumir muito mais leguminosas do que um onívoro. Você vai consumir muito mais nozes do que um onívoro. Então, não vai ter essa deficiência proteica. Você vai comer. Se você fazer uma análise, levar o seu cardápio para qualquer nutricionista, dizer, ó, hoje eu comi isso. Se ele colocar lá no programa, que eu coloco muitas vezes, até eu posto nos stories às vezes, ele colocar lá no programa, a proteína vai dar até além da recomendação da OMS. Eu mesma já coloquei aqui várias vezes, que numa refeição minha, gente, com bastante leguminosa e tal, chega a ultrapassar 300% da quantidade que seria da OMS. Então, e até mesmo, porque assim, eu sigo a 80-10-10, que é 80% carboidrato, 10% proteína, 10% lipídio. Que não diferencia muito a recomendação da OMS, que a recomendação da OMS é de 10 a 35% de proteína do VCT, do valor calórico total. Então, nunca, nunca, em qualquer refeição, nem que seja uma refeição só de fruta, não vai ter uma deficiência proteica, porque já tem a quantidade de proteína necessária ali nas frutas. E você vai estar consumindo muita fruta, muito vegetal, brócolis também tem muita proteína, sementes também tem muita proteína, então não vai ter deficiência proteica nenhuma. Eu acho que essa questão de deficiência proteica é muito comum, assim, para qualquer área do veganismo. As pessoas têm medo e já associam que só tem proteína em derivados animais. Exatamente. Muitas vezes as pessoas não sabem nem o que é proteína, não sabem nem calcular a quantidade. Tá aí um exemplo. Gente, tem gente que come quase 1 quilo de carne por dia. Isso extrapola a quantidade de proteína semanal, para vocês terem uma ideia. Como as pessoas ainda têm muito pouca informação, entendeu? E esse medo, vá pesquisar, pesquise.
Tem o um material do Dr. Eric Slivet, que é alimentação sem carne, no YouTube. É muito bom para quem é leigo. Ele explica direitinho a questão da proteína, questão do cálcio, questão de minerais, de micronutrientes, macronutrientes. É muito bom, recomendo que vocês assistam, tá? Vai quebrar vários tabus que vocês tiverem sobre a alimentação vegana. Pois é, eu acho que é uma escolha super válida, assim. Para quem gosta de comer muito, eu come bem mais quando é vegano, de qualquer área, inclusive. Vai ter mais fibra, vai ter mais nutrientes, vai ter mais vitaminas e vai Muito curar bem. várias doenças. Isso é incrível, assim. Exatamente. Só você sabendo que isso é possível através da alimentação, eu acho que isso já é muito motivador, de verdade. Exatamente. Deixa eu ver outra pergunta. Quais os benefícios de ser crudívoro? Acho que são inúmeros, né? Inúmeros. Primeiro que você vai dar ao seu organismo o que ele quer. O seu organismo, ele quer uma alimentação natural, ele não quer industrializado, ele não quer açúcar, ele não quer adoçante. Gente, é pior adoçante do que açúcar, para vocês terem uma ideia. Porque o açúcar, ele é muito prejudicial, muito. Mas ele, se você colocar uma colher, ele já adoça muito. O adoçante não, você tem que estar ali. Tem gente que, assim, xiringa, assim, não cai nem a gota. Faz xiringa mesmo. E o adoçante, gente, é uma coisa completamente sintética. O seu organismo nem sabe o que fazer com ele. Isso desequilibra a microbiota intestinal e inúmeros problemas. Então, o seu organismo, ele não quer isso. Ele quer a comida que ele foi feito para ser alimentado, ou seja, frutas e vegetais, leguminosas, sementes e grãos crus, tá? Ou germinados, ou fermentados, ou desidratados a pequenas temperaturas. Então, você vai melhorar, primeiro, sua digestão, vai melhorar seu sistema imune, melhorando a microbiota intestinal, você vai melhorar o seu sistema imune, que é o microbiota intestinal está diretamente ligada ao seu sistema imunológico. Vai melhorar sua inflamação, seu quadro de inflamação, porque a gente sabe que o ser humano hoje ele é muito inflamado, muito inflamado. Acne não é normal, gripe não é normal, câncer não é normal, não tem esse negócio de genética, pode até ter genética, mas isso culpa dos seus antepassados. Vai passando de geração em geração esse organismo doente e as pessoas, além da alimentação errada, ainda vai ter o fator genético de alimentações erradas dos seus antepassados. Não tá entendendo? Então tem o fator genético, sim, mas por culpa dos antepassados. Não é negócio de genética, que do nada as nossas células sofrem mutação. Não é do nada. É ali o seu refrigerantezinho que você toma de vez em quando. É aquela, não aquele, aquele bacon que você come de vez em quando, industrializado você come de vez em quando, nesse de vez em quando, de vez em quando, de vez em quando, vai acumulando. É uma coisa acumulativa, mas na frente você vai ver os resultados. E muitas vezes os resultados ali vêm na hora. É uma rinite, é um estado de inflamação que a pessoa se entope de neossoro, que neossoro é um veneno, gente. Então, não, isso é normal, isso é uma alergiazinha. Toma neossoro, tá tudo bem. Não é normal, isso é o seu organismo reclamando, é o seu organismo sofrendo. Então, com a alimentação crudívora, vai melhorar. Rinite, vai melhorar a inflamação, se você tiver alguma patologia, você vai melhorar essa patologia, você vai prevenir câncer, você vai prevenir envelhecimento precoce, você vai ter uma melhora não só na sua saúde, como na sua estética. Eu percebi muita em relação à acne, melhora de celulite, de mancha, o aspecto mesmo da pele, meu cabelo parou de cair, meu cabelo caía muito, meu cabelo não cai mais. Então, são coisas que a gente acha que é normal, que não é. Gripe não é normal, como eu acabei de falar, inflamação não é normal, doença crônica não é normal, hipertensão não é normal, isso é tudo causado por alimentação. Então, com a alimentação crudívora, você pode ter certeza que você não vai sofrer disso. Se você seguir uma dieta certinha ali, passada pelo nutricionista, toda direitinho ali, você consumir direitinho, fazer exercício, você só vai ter benefício.
Vê só uma coisa que você falou que eu acho que é importante, essa questão da predisposição, né? Muitas pessoas acham que, porque minha família toda tem predisposição a ter diabetes, hipertensão, asma e afins, acham que não, já tô, já vou ter isso, já fiz isso. Gente, você não é obrigado. Você só vai ter se quiser. A predisposição genética não vai determinar a doença que você vai ter. O que vai determinar a grande parte são os seus hábitos. São os fatores exatamente, que influenciam muito mais do que a genética. As pessoas não leem sobre isso. E já na minha família, tem muito diabético, tem muito obeso, tem muito hipertenso. E eu tô aqui, não tenho nada, nada, nada mesmo. Pois é, as pessoas têm que parar de fazer essa associação e de considerar que a predisposição genética vai determinar a doença que você vai ter no futuro e não vai determinar os seus hábitos, impactam diretamente nisso. E se você tiver hábitos saudáveis, você pode reverter essa predisposição genética. Exatamente. Aí entra a questão da imunomodulação. O nosso sistema imune ele pode ser modulado, as nossas células podem ser moduladas. Aí entra até a questão da nutrigenômica, que é uma questão meio nova no ambiente acadêmico, mas na nutrigenômica você pode reprogramar suas células só por meio da alimentação, gente. É incrível, incrível. Como a alimentação tem um poder de influência na nossa vida. Alimentação é tudo. Eu tenho um livro que fala sobre a nutrigenômica, é Comer para Não Morrer. Inclusive, eu posso até fazer uma live depois. A gente pode até conversar depois sobre isso para fazer uma live falando sobre isso, porque eu acho interessante. Uhum. Muitas pessoas não sabem, mas é verdade. Olha aqui uma pergunta. Você consegue, aqui no chat, você consegue emagrecer mesmo comendo mais calorias no metabolismo? Ou é necessário ficar em déficit calórico? Eita, porque tá longe, vou falar mais perto. Melhorou? Melhorou. Então, gente, assim, essa questão do déficit calórico e tal, é muito, muito difícil você ter sobrepeso numa dieta frugívora. Por quê? Porque as frutas, vegetais, têm uma densidade calórica menor. Então, você pode comer muito, assim, frutas como abacate, coco, nozes, vai ter uma caloria maior, né? Você tem que comer assim, com mais moderação. Mas em questão de fruta e vegetais, é impossível você ter sobrepeso comendo muita fruta, muito vegetal, assim, vivendo uma dieta frugívora, né? Se você, por exemplo, eu publiquei até aqui lá no Facebook hoje, fruta engorda, e eu coloquei um textinho lá. Se você tiver uma dieta onívora, rica em industrializados, carne, alimentos de origem animal, laticínios, e você consumir uma maior quantidade de fruta, você vai engordar. Mas não é por causa da fruta, é por causa da sua dieta atual. A fruta vai ser só uma adição nas suas calorias diárias. Então, como eu estava dizendo, é impossível você ter um ganho de peso significativo numa dieta frugal. Mas se você quiser emagrecer se você tiver, sei lá, obesidade, sobrepeso, e quiser emagrecer muito, se você está necessitando emagrecer muito, é bom procurar um nutricionista para ele definir ali o seu VCT, o seu valor calórico diário, né? Mas, assim, mesmo você comendo muita fruta, mesmo você comendo muito vegetal, você não vai engordar. A não ser que você coma, sei lá. Uma coisa aqui, uma curiosidade, vou contar para vocês. No começo do Crude, eu gosto muito de amendoim, gostava muito de amendoim. Eu tirei porque, assim, eu percebi que eu percebi, assim, que eu me sentia muito pesada quando eu comia, e eu fui ver, né, ler coisas sobre amendoim. Ele tem sei lá, esqueci a palavra, um fator inflamatório, assim, um pouquinho alto, então eu tirei. Mas, assim, no começo do crudivorismo, gente, eu juro pra vocês, eu não tô brincando, não tô brincando, não tenho razão pra mentir. Assim, sempre foi a minha genética, ser magrinha, mesmo comendo muita besteira, muita fritura e tal. Mas, gente, eu chegava a consumir, juro pra vocês, não, nunca me deu diarreia nem nada, eu até fiquei assim, pasmo. Eu comia meio quilo de amendoim em uma refeição. Eu juro pra vocês, gente. Juro pra vocês.
Juro. Eu pegava esse meio quilo, uma parte eu fazia pasta, né? Aí, e isso, meio quilo de amendoim, com mais umas 7, 8 bananas. Eu amava amendoim com banana. Amendoim com banana, né? Muito gostoso. E eu nunca engordei. Nunca, nunca engordei. Nem um quilo sequer. No, nesse tempo que eu consumia muito amendoim. Então, assim, depende também muito da genética, gente. Depende muito do seu metabolismo. Depende muito. Tem vários fatores. Mas, assim, respondendo a pergunta, eu já tô em outro assunto aqui, é porque eu falo demais. Mas, assim, é impossível você ficar obeso numa dieta frugívora. E, assim, ganhar peso é relativo. Porque vai depender muito, como eu acabei de falar, né? Do seu Pois é, genético, são do seu vários metabolismo e fatores. tal. Mas se você quiser emagrecer mesmo, estiver necessitando emagrecer, você tá com sobrepeso, você tá obeso, procura um nutricionista que ele vai definir o seu déficit calórico certinho. Pois é, ó, aqui no chat, você consegue consumir apenas orgânicos? Então, gente, essa questão do orgânico, não, infelizmente não, porque. É, assim, eu moro no interior, né? Algumas coisas eu compro fora, algumas coisas eu compro aqui na minha cidade. E assim, não dá para saber se é orgânico, se não é. Alguns não são, alguns são, né? Às vezes eu posso até estar comprando um orgânico sem estar lá ao selo, né? Por eu morar interior. Se eu ganho muita fruta, né? Fruta aqui é muito fácil consumir orgânica, porque tem os períodos, né? Eu ganho muita fruta. Então, assim, a minha alimentação não é 100% orgânica, mas para você ser frugívoro, vegano, não é obrigado, tá? Você consumir tudo orgânico, até porque muita gente não sabe, tá? Mas alimentos de origem animal contêm muito mais agrotóxicos do que frutas e vegetais. Por quê? Por causa da bioacumulação. Os agrotóxicos, eles são lipossolúveis, ou seja, eles vão se diluir em gordura. Frutas e vegetais têm quase zero gordura. E os agrotóxicos são hidrofóbicos, ou seja, eles não se misturam na água. E frutas são praticamente 90-95% de água. Então vai ter uma quantidade muito pequena de agrotóxicos, mesmo que contenha, em comparação à carne e derivados, tá? E tem, além do fato de ser lipossolúvel, o animal tá ali comendo o alimento lá, a grama com agrotóxico, o solo com agrotóxico, então, além de você tá consumindo agrotóxico ali do que o bicho comeu, vai consumir o agrotóxico do organismo dele, aliado às toxinas, né? Que a gente sabe que a alimentação com carne e derivados não é saudável. Então, gente, não tenha medo de consumir frutos e vegetais que não sejam orgânicos, tá? Porque mesmo eles não sendo orgânicos, orgânico não vai ter muito impacto ali na sua saúde, né? E é só você também higieniza com bicarbonato e limão, eu ensino também no canal, tá? Como higienizar com bicarbonato, que vai tirar uma parte ali, a parte superficial, né? Dos agrotóxicos, e você não vai consumir praticamente quase nada de agrotóxico se você tiver assim comparando com a alimentação onívora. Essa questão dos orgânicos é uma preocupação muito comum no veganismo, né? Só que o problema é que muitas pessoas não conseguem ter acesso porque o preço não é acessível. E às vezes é muito mais E caro, aí né? acabam se preocupando: meu Deus, eu vou consumir só comprar em feira pública, que nem tudo vai ser orgânico. O agrotóxico, mas para colocar na balança, o animal, ele recebe muito antibiótico por causa das doenças, e o antibiótico fica no organismo, e o antibiótico que está no organismo passa para a carne que você vai comer, e aí você adquire a resistência ao antibiótico e nem sabe por quê, Exatamente, porque a carne está cheia de exatamente. antibiótico e você consumiu. E além disso, gente, antibiótico destrói, simplesmente Pois é. destrói seu microbiota intestinal. Destruindo seu microbiota intestinal, além de problema de absorção que você vai ter, você ainda vai. De problema de absorção, né? Por causa da microbiota deficiente, seu sistema imunológico vai lá para baixo. Porque o nosso sistema imunológico é diretamente ligado com a nossa microbiota intestinal.
Aí isso aí vai aumentar a produção de radicais livres que são diretamente responsáveis por gerar inflamações e desencadear as doenças. As pessoas precisam fazer essa associação de que o consumo de carne é muito prejudicial. O consumo de HPV está aqui, o consumo de carne está superando isso. Inclusive, super responsável por gerar várias doenças. É. Vamos lá, mais uma perguntinha, né? Cadê? Como você faz para comer na rua? Então, gente, essa questão, assim, nunca foi nenhum empecilho para mim. Eu, assim, porque eu sou um ser humano assim, que me adapto muito rápido às coisas. Então, assim, eu também faço jejum intermitente, né? Então, quando eu não... Por exemplo, eu saio para uma festa ou algum programa que eu não posso levar minha marmita ou que não vai ter, sei lá, fruta para eu comprar ou água de coco, eu simplesmente faço jejum intermitente. Não é um sacrifício nenhum para mim. Ou eu como antes de sair, ou como quando eu chego, ou eu levo marmita. Eu costumo levar muito, assim, fruta picada, salada. Agora, comprando desidratador, eu levo muito desidratado. Então, não é até... Gente, até para restaurante eu já levei marmita. Eu não tenho vergonha de nada. Então, assim, para mim é tranquilo. Eu levo mesmo. As pessoas olham e tal. Eu já levei marmita para a praça de alimentação do shopping. Nem já levei... Uma vez eu levei uma marmita, um pote desse tamanho de jaca e outro pote desse tamanho de chucrute. E fiquei comendo lá de boa. Eu não tenho vergonha, gente. Eu não tenho vergonha. Para mim, isso assim... Eu tô aqui cuidando da minha vida, não cuido da vida de ninguém. Então, para mim é tranquilo essa questão. E outra pergunta que tem relação com essa que você acabou de falar é como você lida com os comentários alheios? As pessoas falam muito, você é muito magra por causa disso, falam isso ou não? Então, gente, assim, eu sofro muito preconceito. Assim, eu é porque assim, eu sou uma pessoa que busca, assim, não ligar muito, sabe? Porque eu já sofri tanto bullying na minha vida, que hoje em dia, assim, não me afeta mais, sabe? Assim, primeiro que eu sofria muito bullying por ser muito magrinha. E as pessoas sempre fizeram muito, muito, muito bullying com isso. E com o crudivorismo, gente, isso aumentou. Então, até minha própria família faz piadinha. Então, gente, assim, eu procuro relevar, eu procuro não revidar. Às vezes tem comentários que são tão ofensivos que, eu levo pro lado pessoal, porque a gente é ser humano, né? É muito chato você ser xingado, você levar piadinha sem merecer. Então, alguns, assim, muito raramente eu me ofendo, mas na maioria das vezes eu levo na esportiva, eu ignoro, eu bloqueio, eu excluo. Assim, eu sei que o crudivorismo tá só me fazendo bem. Geralmente quem faz esses comentários não tem nenhum conhecimento, não tem... Não, muitas vezes a saúde da pessoa é altamente debilitada. Então, assim, eu sinto só pena, gente, porque quando você tá ali num patamar que você tem informação, você tá seguindo uma dieta que só lhe faz bem, você tá tendo só benefício com aquilo, você é bem com o seu corpo, você é bem com a sua saúde, você tá saudável, você não tá fazendo mal a ninguém. Então, eu não me preocupo mais. Eu acho que assim, quando você faz uma escolha para a sua vida, e eu acho que isso é muito, muito persistente no veganismo, as pessoas fazem muitos comentários maldosos, mas quando você faz essa escolha convicto dos benefícios para você, para a saúde, para o meio ambiente, para os animais, para tudo, quando você tem certeza do que você quer para você, não importa o que falem, você vai se manter firme ali, vai ter seus argumentos, vai rebater quando for necessário, mas vai seguir firme, porque não importa o que falam, tá sendo bom pra você, e isso deve ser a única importância que a gente dá pra tudo, assim, não só pra tratamento, pra qualquer escolha da nossa vida. Se você tem certeza daquela escolha, siga firme, independentemente do que falem. Exatamente. Vamos lá, mais uma pergunta. Qual é a sua combinação crudívora favorita? Gente, que pergunta difícil. Tem várias. Eu vou citar várias, sabe, gente? Porque não tem como eu escolher só uma. Então, gente, eu amo misturar doce com salgado. Então, eu amo misturar salada com... Eu gosto muito de misturar manga
com salada de couve, chucrute, tomate e tal. Misturar salada de fruta com vegetais fermentados. É esse Gosto sabor agridoce. muito, muito, muito bom. Eu gosto muito, muito de misturar frutas secas com nozes. Eu acho muito bom. Eu gosto também de misturar hambúrguer. Eu faço muito hambúrguer crudívoro com todinho caseiro. Eu tenho a receita lá no meu Instagram para quem quiser ver, tá? Um todinho super fácil de fazer. Então, eu misturo esse todinho também com os meus desidratados. Não só hambúrguer, mas eu faço empanada, faço pastel, faço. Deixa eu ver outra coisa aqui, salsicha. Eu gosto de misturar essas coisas muitas vezes eu misturo com esse todinho, muitas vezes eu faço sorvete de fruta, eu misturo tudo, gente, faço uma misturança mesmo. Mas eu acho muito bom. Também, às vezes, eu misturo. Gente, quando eu era criança, eu gostava muito de misturar. Quando eu ia para os aniversários, eu gostava muito de misturar o bolo confeitado com o salgado da festa. Então, eu chegava em casa, eu pegava uma bacia e colocava os salgados, os pedaços de bolo, misturava e comia tudo junto, gente. Sério, eu fazia isso. Então, depois que eu inventei essas minhas receitas, eu gosto muito, muito de misturar o meu bolo crudívoro, ou meu brownie, com as minhas coxinhas que eu faço coxinha também, crudívora. Então, acho que é uma das melhores combinações que eu já fiz depois do crudivorismo. Foi misturar minhas coxinhas com meus brownies. Gente, eu juro pra vocês, ficou o mesmo sabor do que eu fazia quando eu era criança. Eu achei assim, eu fiquei impressionada. Então, eu acho que essa é a minha combinação preferida. Uma pergunta, cadê? Como começar a transição para o crudivorismo? Então, gente, como eu havia falado, antes mesmo de você procurar o profissional, pesquise, tá? Veja os benefícios, veja o impacto que uma alimentação onívora causa no planeta, aos animais. Veja o documentário, veja Terráqueos, veja What the Health, veja Dominion, veja, sei lá, o documentário aqui, Dieta dos Gladiadores. Veja muito documentário, leia livro. Porque assim, quando você procurar o profissional para lhe passar a dieta, e você tiver ali fazendo a dieta e te der vontade de desistir, te der vontade assim de eu não vou conseguir, você vai lembrar de toda a sua pesquisa, de tudo que você viu, de tudo que você adquiriu de conhecimento, e vai ser muito mais fácil de você aderir, vai ser muito mais fácil de você evitar recaída, de você evitar de desistência, tá? Então, antes de tudo, pesquise, se informe. E importante também é procurar o profissional. Certo. O que você diria para uma pessoa na transição? Um incentivo, assim, uma dica-chave. Então, gente, assim, não desistir. Não desistir porque, mas eu tô sentindo tontura, eu tô sentindo isso, eu tô sentindo aquilo. É sintoma de desintoxicação, tá? Tudo que você vai fazer. Se um viciado em cigarro tirar o cigarro, ele vai sentir sintoma de abstinência. Se um viciado em droga tirar a droga, ele vai sentir crise de abstinência. Se um alcoólatra tirar o álcool, ele vai sentir sintoma. Então, tudo de ruim que você tirar do seu organismo, passar um tempo, ele vai passar um tempo para se acostumar. Então, não desiste na primeira tontura, na primeira sinal de fraqueza, sinal. Ah, mas eu tô com mais espinha, mas eu tô com isso, eu tô com aquilo. É desintoxicação. É o seu organismo se livrando de todos os anos que ele foi injuriado. Então, assim, o principal conselho é não desista. Não desista que vai passar, você vai se acostumar, você vai criar hábitos e depois você não vai nem se imaginar levando outra vida. Aqui, cadê? Como é ter uma alimentação crudívora na prática? Requer muito esforço, assim, muito planejamento. Como é que funciona para você? Não, gente, não. A dieta frugívora é a dieta mais simples que tem. Eu tô fazendo comida gourmet agora, esses hambúrguer, essas coxinhas e tal, mas porque eu quero mesmo assim. Porque é uma paixão minha, a gastronomia. Não é à toa que eu sou chefe em culinária viva. Eu tenho vários cursos, tenho um livro que eu lancei hoje. E então, é mais uma coisa de paixão,
de querer mesmo, de ter tempo, porque eu tenho tempo para fazer, mas para quem não tem tempo, quem não quer, não quiser uma comida gourmet assim, gente, é a coisa mais fácil do mundo. Você cortar a fruta ali, colocar num plástico, num pote de plástico para comer depois, ou comer ali, fazer, sei lá, no máximo chucrute. O chucrute é muito fácil de fazer, um fermentado ali ou outro, fazer uma salada. Não tem além fazer um germinado também, não tem muita. É muito trabalho, não. Para mim, na Tem minha questão, dificuldade. até mesmo a minha alimentação assim, gourmet, eu acho super fácil, super tranquilo de fazer. Não tem Ó, nada assim. apareceu aqui, faltam menos de 2 minutos para terminar. A última pergunta: o que te motiva a ser crudívora? Então, gente, é o que eu falei, é só o benefício, principalmente os benefícios na minha saúde. Até mesmo no bolso. Gente, ah, mas eu sou pobre, eu não posso ser crudívoro, gente. Por exemplo, com R$ 2, eu tenho uma janta. Se eu comprar R$ 2 ali de banana, pronto. É uma janta. Pois é, E tem gente que sim. gasta R$ 20 num combo do McDonald's e gasta rindo. Então, R$ 20 para mim é 2, 3 dias. É um jantar de 2, 3 dias. Dois, três dias, não, de 4 dias, R$ 20. Pois é, super Então, acessível, né? Você comprar é tudo super bem. acessível, então não tem desculpa. É só benefício no bolso, na saúde, nos animais, no planeta, enfim. Só Tudo. benefício. Pois é, já vai acabar a live. Queria muito agradecer pela sua participação. Sempre tive muita Ah, curiosidade eu que com você. agradeço. Eu adoro suas Eu publicações. vou. Você vai deixar a live Vou aqui, né? deixar salvo. 24 horas. Vou Eu deixar vou salvo. tentar baixar ela. Vou pedir uma pessoa para baixar. E daí eu posso colocar lá no meu canal, o Claro vídeo que da sim, live. claro. Sim. Pronto, gente. Agradeço. Eu vou colocar o vídeo no meu canal, tá? Para quem quiser seguir depois. É, vai estar lá no YouTube não exclui. Então, para quem quiser reassistir ou mandar para alguém, tá? Vai ficar lá no Vai meu ser canal. ótimo. Muitas informações valiosas. Olha, 10 segundos para acabar. Muito obrigada, tá? Vamos Ah, combinar eu que de se falar. agradeço. Obrigada aí você que Pronto. estão aqui acompanhando. Beijo, tchau. Beijo.